Eu sou o Elton, tenho 29 anos e esse é o Midnight B5. Começando mais um vídeo aqui na Tamioso Garage, sejam muito bem-vindos, eu me chamo Thiago Tamioso, trago pra vocês um jatinho de rua, um 20 válvulas turbão, com vocês, A4 Midnight. Um A4 96, 1.8 turbo, 20 válvulas, original. Esse modelo é o Sport B5, a plataforma PL45 da Volkswagen, a mesma do Passat. Passat alemão, que a galera conhece como Passat alemão. Eu peguei ele em 2015, já peguei ele com algumas modificações. Eu peguei ele rebaixado, peguei com roda original, pintada de preta. A frente era completamente diferente, a traseira era diferente. Fala aí, Elton, beleza? Fala aí, Tranquilo, cara? Se apresenta aí, velho. Sou Elton, tenho 29 anos, sou de Niterói e comprei esse A4 por memória de infância, né? Que é boa parte da galera do automotivo tem aquela memória de infância. E era o carro do meu tio na época, eu era fascinado pelo carro e chegou a época que eu encontrei um igual e falei, é isso. Vai comprar, adquirir. Eu peguei ele em 2015, fui procurar, na realidade fui procurar uma E36. Só que você não acha a E36 boa, achei uma boa, fui ver, o cara vendeu no mesmo dia que eu fui ver. Aí eu olhei no LX, vi esse A4 e acabei lembrando de todo aquele background e acabei comprando ele. Porra, legal. Tu pegou ele originalzinho? Não, eu já peguei ele com algumas modificações, eu peguei ele rebaixado, peguei com roda original, pintada de preta. A frente era completamente diferente, a traseira era diferente. O carro tinha problema no motor, o carro não andava direito, mas o interior tava, em relação ao ano, tava até que íntegro. Entendeu? Conservado. Esse modelo é o Sport. Hoje em dia a gente tem as linhas da Audi, a S-Line, que seria o que era S-Line antigamente chamava Sport. Uhum. E aí a Volkswagen acabou adotando esse nome no Sportline e a Audi virou S-Line. Então esse é o precursor da S-Line, é a versão Sport, o volante tem um emblema, os frios é diferenciado, os bancos são diferentes, são semi-concha. Então tem algumas diferenças aí da maioria dos outros A4 desse ano. E o que tu já fez aqui de modificação estética aqui? Batendo o olho aqui, a gente já olha o farol, né? Sim. Farol, a grade, o intercooler aqui na frente, já diz tudo que o carro tem, né? Cara, quando a gente era mais novo e jogava Need for Speed Underground, geralmente a gente começava pela estética. Exatamente. No caso desse carro eu comecei pela estética. O farol era lente de vidro, do 96. Eles são duas peças, era lente de vidro e tava pintado de fumê. Eu não achava legal, entendeu? Lanterna traseira era fumê também, tricolor, que eu não acho legal. Aí eu comecei comprando um par de faróis do ano 99, 2000. Que já é o facelift desse carro. Que vem com projetor já para farol de xenon. É uma peça única. Depois eu comprei as lanternas traseiras do 99 também. E fiz algumas modificações para-choque para poder caber maldade. E tem essa gradezinha aqui também na frente, né, cara, que ficou sensacional. Olha isso, galera. Olha que coisa linda essa grade, velho. Meu amigo. Ele não é o do S4, né? Não. Essa grade aqui é de quê? É aftermarket? Essa grade ela é modelo RS4. Tem um amigo que importa, se alguém quiser, tiver uma Oh. V5 quiser comprar. O Elpart, só procurar ele. Bacana. Essa grade veio dos Estados Unidos, bem comum por lá para esse modelo, porque a grade original ela é horizontal, filetadinha. Para carro esportivo eu não acho maneiro, entendeu? É mais para carro original. E a parte de baixo acompanha também. As grades desse carro nesse ano não tem milha. Esse carro tem as tampas do milha e toda valetadinha também na horizontal. E lógico que aqui teve que arrancar fora por causa do interculão aqui, né?
Aí, ó. Tinha até feito uma grade aí pro meio de colmeia também, usei uma colmeia parecida, mas acabei tirando porque a galera pediu, falou, fica mais maneiro com intercooler e tal. Assim fica a cara da maldade total, mano. Aí não dá nem pra esconder, né? Exato, Às não dá. Dava até pra disfarçar, mas agora não dá pra esconder. Não dá mais. E um detalhe bacana que você fez aqui no conjunto óptico desse carro, né? Aí, galera, dá uma olhada. Olha que legal. Ele dá a seta e fica ali a luz do baixo. Muito foda, mano. Olha o que é bonito esse carro, meu irmão. Olha isso. Meu amigo do céu, velho. Assim, galera, eu tô apaixonado nessa 4, mano. Apaixonado nessa 4. Essas rodas maravilhosas que eu já vou entrar em detalhe delas aí já já. Mas vamos aqui pra traseira. Tem uns detalhes bacanas pra mostrar pra vocês aqui. Pra começar, o detalhe na lanterna. Vamos dar uma olhada aqui, galera. Do modelo aqui mais novo. E ficou muito bonito. O carro tá muito zero de lata. Pretão, cara, é maravilhoso. Você botou aqui também, né, o Elton, esse lipzinho aqui, né? Isso, que é universal, que vem de projeto e tal. Aí, galera, dá uma olhada. Simples, objetivo. Tem muito o que mexer e dar um charme na traseira aqui. Essas ponteiras aqui, cara, fala pra galera o que a gente tem aqui. Cara, escapamento direto, 2,5 galvanizado, feito lá pelo Bruno da Silencano. Eu tinha 2 abafadores, mas resolvi deixar diretão pra fazer um algazarra. Velho, faz um barulho, meu amigo. Faz um barulho. E aqui também detalhe, ó. Ele não tem aquele 1.8T, ele tem 1.9T, que esse motor foi aberto pra 1.9. Muito top, velho. E é isso, a ponteirinha aí de quantas polegadas? Essa ponteira é de 2,5, mas vai sair, essa vai entrar uma de 3,5. Nossa senhora. Setup da Shisuya Rocket, aro 18, tala 8,5. É a roda praticamente exclusiva que ninguém mais tem, você não encontra mais. Não encontra mais, a roda é linda. É bonita pra caramba, pesa 7 kg, é bem levinha. Os pneus ele tá com Pirelli P1 Plus, mas vai entrar aí um semi-slick. De freio, o freio tá original por enquanto, que eu vou utilizar a pinça de S4. Bacana. Já tô com elas pra montar, mas tá utilizando pastilha alemã da Zimmermann, que é uma pastilha muito boa. Então já dá pra segurar o carro legal, mas um upzinho é sempre necessário, né? De suspensão eu tô usando os amortecedores calibrados pela Zero, lá de Friburgo. Uhum. Umas molas feitas sob medida. E na traseira eu tô usando uns amortecedores de track field, cara, pra dar uma levantada mais na traseira, porque o amortecedor do A4 é muito mole, que é um carro voltado mais para conforto. É um carro bem bobão de meio curva, bobão, né? de curva, a traseira é muito solta. Coloquei esses amortecedores que são mais duros, porque a parede de track field é calibrada para levar peso. As molas são sob medida. Futuramente eu vou instalar uma barra de torção para melhorar ainda mais essa questão da rolagem de carroceria. Vai ser uma embaixo, ligando uma torre de amortecedor a outra, e uma em cima fechando dentro da mala. Vai ficar bem travadinho o carro. Vai ficar bem travadinho o carro. Nossa senhora, vai mudar muito, cara. Vai mudar completamente. Bom, rapaziada, já que no interior da joia, cara, carro completamente impecável de interior, sensacional. Tem uns detalhezinhos aqui que ele colocou, esse manômetro aqui da ODG, uma widebandzinha para ler a mistura ar-combustível, né? Você aciona na chave aqui, ele começa a fazer a leitura. E um detalhe desse interior, né, do painel aqui, fundo preto, os mostradores ali tudo em vermelhinho, que fica maravilhoso, bem diferenciado isso aqui. Detalhe aqui pro volante, ele aqui tem um símbolozinho. Esse detalhe que você falou do volante, né, que ele vem com esse emblemazinho do S, né? Esse emblema aí não existe mais, quem tem vale o preço de ouro. Cara, sensacional. Eu achei que fosse até um volante de um S2, alguma coisa da vida, um S3. O volante saiu na Audi 80,
94, 92 e que era a 1.8 turbo também, que era a primeira versão. Esse carro na realidade é uma evolução da Audi 80, né? Então saiu na Audi 80 e é bem parecido com o da S2. É bem parecido, é bem parecido. O emblema é o mesmo, só que o da S2 ainda vem escrito Vem escrito S2 aqui, ó, galera. Vem o S aqui e o 2 na lateral. E já no 90, se eu não me engano, no 97 ou no 98 o volante já é diferente. Já é bem diferente. O miolo já é diferente. E aqui no meio, né, tem esse manômetro de pressão de turbo, que é bem legal, diferenciado demais. Manoplinha dele aqui, ó, bem curtinha, originalzinho, com couro perfurado. Tá com short shifter? E aqui, né, aí, ó, é o famoso puteirinho. Sensacional. Combinando, né, galera, com a cor ali do painel. Olha isso, cara, que fica... Cara, fica muito top isso aqui. Bem bacana. E aqui um detalhe para os bancos, né, que ele falou. É um banco bem mais concha, né, do que o original. Mesmo assim, mantém o conforto. Ele tem meio que um prolongador aqui de perna. Muito top. Show de bola, cara. Esse carro também veio equipado com teto solar, que faz parte do pacote esportivo, né, de época. Bem legal, velho. Bom, já que com o capô aberto aqui a gente revela esse cofre maravilhoso, galera. Olha isso, que coisa linda. Motor longitudinal, né, diferente do meu Golf MK4. É 1.8 20 válvulas também, mas olha que lindo que é, cara. Vem nas A4, vem nas Passat também e é maravilhoso. Bom, Elton, vou falar pra galera aqui. Originalmente, esse carro, a mecânica desse carro original, cara? Cara, original motor 1.8 20 válvulas, de 150 cavalos. Esse carro, do contrário dos Golfs e dos A3, não tem versão 180. É montado na longitudinal, igual aos Audi 80, os modelos mais antigos da Audi. A galera pergunta muito se é o mesmo motor do A3, mas não é. Tem muita diferença, suporte de motor, virabrequim, pino de pistão. Os cabeçotes, a maioria deles são diferentes, mas são intercambiáveis, o engraçado é isso. Até mesmo o bloco, né? Pois é, o bloco muda pra caramba por causa da fixação, né? Entendeu? A gente costuma falar que quando esse motor você vai abrir pra fazer, o ideal é fazer forjado. Sim. E eu fiz forjado. Esse motor na configuração atual, que já teve algumas outras configurações, ele tá 1.9 com a turbina K16, kit de bobina de TSI, né, a bobina da R8, famosa bobina da R8. Todas as polias da frente do motor são forjadas para poder aguentar o torque. Caraca. Que é um dos pontos fracos desse motor. O alternador de 120 amperes para poder empurrar as bobinas com segurança. Escapeamento direto, que a gente já tinha falado anteriormente. Com downpipezinho, né? Tá usando downpipe de quantas polegadas aqui? Usando downpipe de 2,5, 2,5 da turbina até o final. Diretaço, não tem nada, sem restrição, zero. Lembrando que é a menor quantidade de curva possível, só pra... No escape, né? Isso, só pra desviar do quadro. Bacana demais, casinha 16. Ela é... Ela é diesel, né? É uma turbina de diesel. Turbina diesel, né? Ela é de, se eu não me engano, é de Kia Bongo, eu acho. Aqueles caminhãozinhos. Aquele HR. Sim, você pode. Hyundai. Vem cá, uma dúvida. Fuma? Um pouquinho fuma mesmo. Esse é o que a maior reclamação da K16 é que o carro fuma, principalmente na primeira partida. Isso acontece. Assim, até que na primeira partida ele não fuma, ele fuma mais quando você dá uma puxada forte. Quando ela tá nova, ela não fuma. Mas se você usar e abusar, que é o que todo mundo faz, exatamente. Ainda mais ela que tá sem válvula de alívio, tá só no flutter. Que isso, tá lacrado então, irmão, pressurização. Aí força mesmo. Força mais. Ela tá cuspindo um pouquinho de óleo pra frente, mas enquanto não quebrar, vai andar. Vai andar. Ele tem também aqui, você botou um filtro, esse é Cayenne? Esse é Cayenne. Filtro Cayenne, o caizinho dele aqui é diferente, né? Aí a parte da pressurização, ele passa aqui, ó. Tudo pelo para-choque. Vem por aqui
Esse intercooler. Metal Horse Street de 3 polegadas. Intercooler Metal Horse 3 polegadas, né? Cara, bem bacana. Você tá usando de bico aqui, cara? Cara, eu tô usando o Bosch 65. É um bico bem versátil, ele aguenta bastante pau. Por mais que a galera ache que tem que pular logo pro 80, não, o 65 ele aguenta bastante coisa. Dá conta do recado, né? Dá conta do recado. O dosador original? Dosador é de Gol GTI, que é aquele de 4.2 bar. Sim, caraca. A bomba eu tô usando uma Walbro 450 pra não ter problema de falta de combustível. Interna mesmo, né? Interna mesmo, direto no copo. Só tem que mudar a fiação, mas é praticamente plug and play, entendeu? Parte de transmissão, embreagem, semi-eixo original? Embreagem não é original, eu tentei vários setups de embreagem que patinava, não aguentava. Eu tô usando agora uma Max Forte com multidisco, com disco de carbocerâmico. Agora tá dando. Agora sim. Frio não segura, frio patina, mas depois que a embreagem esquenta, filho, é 880. E cara, tá rodando quanto de pressão nessa turbina aqui e qual mapa tá usando aqui? Foi feito por quem? Cara, eu tô usando um acerto do Overspeed, na injeção original do carro, que é um módulo muito antigo. Tô rodando com 1,5 kg mais ou menos, 1,5 kg mais ou menos. De pico de pressão. Praticamente sustenta, entendeu? Lacrando. Ele, depois que cola 1,5, ele segura 1,5 até o final do giro. E quanto que veio de potência e torque aqui, cara? Esse setup veio 330 de roda. Nossa senhora. E 42,5 de torque, mais ou menos. Sensacional. Ficou limitado por conta do módulo e do intake, que é de 2,5. Eu fiz o intake de 3 agora e vou fazer o upgrade do módulo. O plano é chegar em torno dos 400. Cacetada, cara. Como motor forjadão, dá pra subir Não dá pra subir. E chega nessa turbina? Chega sim. Só vai diminuir bastante a vida útil dela, mas chega. Show de bola. E a questão do câmbio, aguenta? Câmbio aguenta até quase 70 kg de torque, então... Caraca, é isso. Receita aí, ó. Então a gente tá falando aqui de um carro de quê? Uns 360 cavalos de motor? Por aí, em torno de 360 de motor. Se você corrigir uns 10, 12%, dá uns 360. E essa K16 ele começa a pegar ali já em quanto, cara? Cara, ela começa a girar em torno de 2.500, mas ela atinge já pressurizando 3.000, 3 e pouquinho. 3%. Nossa, então a pegada dela é bem baixa, né, cara? Que legal, velho. É baixa, mas ela só desenvolve em alta. Ah, sim. Então, depois que entra a terceira, é que a brincadeira começa. Porque esse câmbio também não ajuda, porque a primeira e a segunda são muito curtas. Entendeu? Bom, é isso aí, galera. Tá visto.
Bom, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Cara, que negócio doido, velho. Que rolê insano. Perdemos o GoPro, um monte de coisa aconteceu. Cara, hoje foi aventura. Elton, queria muito te agradecer, irmão. Tamo junto, cara. O cara que achou GoPro, ainda achamos a GoPro. Meu amigo do céu, velho. Bom, galera, queria agradecer demais aí o Elton. Agradecer a todo mundo que tem acompanhado o vídeo do canal. Se inscreve aí, já deixa o like, arrebenta dando like, comenta o que você achou desse vídeo. Elton, alguma coisa a dizer? Agradecimento? Segue o perfil do carro, o Thiago vai botar aqui, ó. Já tá na tela aí pra vocês. Antes do vídeo também vai ter, assim que ele aparece lá, vai ter o arroba da página dele. Elton também trabalha com mecânica, mexe nos bichos válvula, tira muita onda, então procura o cara lá, arroba aí de novo na tela pra vocês. Cara, gente boa demais, inclusive vamos fazer algumas coisas no meu carro lá também, né? Tem coisa pra caramba pra fazer. A hora que você quiser, Thiagão, E vai só ser... encostar lá que a gente vai deixar a máquina firme. Vai ficar do nível do carro desse cara aqui. Se chegar tá muito Melhor, bom. melhor, vai ficar melhor. Pô, aí papai não aguenta. Olha, rapaziada, até o próximo vídeo, até o próximo postinho. Valeu, falou. Caralho, saiu a capa, o acabamento. Tá gravando ainda, mano. Galera, perdemos a GoPro. Acho que já tá gravando. Caraca, mano, olha isso. Valeu. Emoções de uma gravação, é isso.